Eu suspeito a atração com elegância. O meu fogo interno permanece ativo. Eu incorporo agora o fogo de Afrodite. A
sinto atração com elegância. O meu fogo interno permanece ativo. Eu incorporo agora um fogo de Afrodite. Eu sustento a atração com elegância. O meu fogo interno permanece ativo. Eu incorporo agora um fogo de Afrodite. Eu sustento a atração com elegância. O meu fogo interno permanece ativo. Eu incorporo agora um fogo de Afrodite. Eu sustento a atração com elegância. O meu fogo interno permanece ativo. Eu incorporo agora um fogo de Afrodite. Eu sustento a atração com elegância. O meu fogo interno permanece ativo. Eu incorporo agora um fogo de Afrodite.
agora no fogo de Afrodite. Eu sustento a atração com elegância. O meu fogo interno permanece ativo. Eu incorporo agora o fogo de Afrodite. Eu sustento a atração com elegância. O meu fogo interno permanece ativo. Eu incorporo agora o fogo de Afrodite. Eu sustento a atração com elegância. O meu fogo interno permanece ativo. Eu incorporo agora o fogo de Afrodite.
agora o fogo de Afrodite. Descanse agora a energia também e as armas de Afrodite. A minha querida está silenciosa e na nossa a minha aura é um valor de sofisticação. Fogo interno. Eu sou
Eu sustento a atração com elegância. O meu fogo interno permanece ativo. Eu incorporo agora o fogo de Afrodite. Eu sustento a atração com elegância. O meu fogo interno permanece ativo. Eu incorporo agora o fogo de Afrodite. Eu sustento a atração com elegância. O meu fogo interno permanece ativo. Eu incorporo agora o fogo de Afrodite. Eu sustento a atração com elegância. O meu fogo interno permanece ativo. Eu incorporo agora o fogo de Afrodite. Eu
Eu senti antes de ser mudada a minha energia externa diária, o meu magnetismo acontece nesse fluxo, fogo de Afrodite. A minha presença cria conforto e atração. Eu atraio pelo que sou e não pelo que faço. Fluindo em minha direção. A minha presença deixa rastro energético. Eu sustento a atração com elegância. O meu fogo interno permanece ativo. Eu incorporo agora o fogo de Afrodite. Agora, a minha energia aquece e atrai naturalmente. A minha presença é silenciosa e a mente o campo de vento envolve a minha aura emana amor e sofisticação. Fogo interno eu sou sentido antes de ser mudada. A minha energia externa diária, o meu magnetismo acontece nesse fluxo. Fogo de Afrodite. A minha presença cria conforto e atração. Eu atraio pelo que sou e não pelo que faço. Fluindo em minha direção. A minha presença deixa rastro energético. Eu sustento a atração com elegância. O meu fogo interno permanece ativo. Eu incorporo agora o fogo de Afrodite. Externo, agora, a minha energia aquece e atrai naturalmente. A minha presença é silenciosa e magnética. O campo energético envolve a minha aura emana calor e sofisticação. Fogo interno eu sou sentido antes de ser mudada. A minha energia externa diária, o meu magnetismo acontece nesse fluxo. Fogo de Afrodite. A minha presença cria conforto e atração. Eu atraio pelo que sou e não pelo que faço. Fluindo em minha direção. A minha presença deixa rastro energético. Eu sustento a atração com elegância. O meu fogo interno permanece ativo. Eu incorporo agora o fogo de Afrodite. Externo, agora, a minha energia aquece e atrai naturalmente. A minha presença é silenciosa e magnética. O campo energético envolve a minha aura emana calor e sofisticação. Fogo interno eu sou sentido antes de ser mudada. A minha energia externa diária, o meu magnetismo acontece nesse fluxo. Fogo de Afrodite. A minha presença cria conforto e atração. Eu atraio pelo que sou e não pelo que faço. Fluindo em minha direção. A minha presença deixa rastro energético. Eu sustento a atração com elegância. O meu fogo interno permanece ativo. Eu incorporo agora o fogo de Afrodite. Externo, agora, a minha energia aquece e atrai naturalmente. A minha presença é silenciosa e magnética. O campo energético envolve a minha aura emana calor e sofisticação. Fogo interno eu sou sentido
Eu sustento a atração com elegância. O meu fogo interno permanece ativo. Eu incorporo agora o fogo de Afrodite. Eu sustento a atração com elegância. O meu fogo interno permanece ativo. Eu incorporo agora o fogo de Afrodite. Eu sustento a atração com elegância. O meu fogo interno permanece ativo. Eu incorporo agora o fogo de Afrodite. Eu sustento a atração com elegância. O meu fogo interno permanece ativo. Eu incorporo